E ele não avisou para os comparsas dele, não. Pensa nos homens que ficaram brabo com ele, porque quando a polícia prendeu, inclusive chegou a contar isso para eles no Tocantins, ele estava acompanhado de outros dois homens, fugiu aqui do nosso estado, foi embora com Covid-19, o exame deu positivo para ele, acabou saindo por aqui. Agora, imagina a situação: o cara passou por vários lugares antes de ser encontrado pela polícia. E ele fugiu, Silvia, justamente para arquitetar, planejar, voltar para o estado de Goiás. Para cometer novos crimes. O foragido tem 35 anos de idade, estava internado em Aparecida de Goiânia, no APA. Ele foi internado justamente por causa da suspeita da Covid. Depois o exame deu positivo e o foragido é esse aí que aparece no vídeo agora. Esse homem é um homem perigoso, segundo a polícia. É um homem que já tem vários crimes nas costas. Tem uma lista grande aí. De muitos crimes, mas acabou saindo daqui para encontrar com esses compassas lá em Porto Nacional, no estado do Tocantins. Ele estava planejando, junto com esses compassas, voltar para Goiás para cometer diversos crimes. Ele ficava sozinho, Silvia, nessa sala aí, nesse, nessa enfermaria, porque, segundo o pessoal, hoje não pode ficar por questão de segurança, os agentes não podem ficar com o preso lá dentro. O que, é que ele fez? Foi lá, cortou a tela de proteção, vazou. Rasgou na braquiara, sem roupa, sem nada, sem dinheiro, e mesmo assim conseguiu chegar em Porto Nacional, no Tocantins. Lá ele encontrou os coleguinhas que não sabiam que ele estava com Covid. Foi preso. todo mundo preso no mesmo camburão. Você acha que é, é pecado a gente achar bom negócio desse, ter passado ali porque bandido? Não, né? É pecado? Não, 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 é, não é pecado. Nesse caso não é pecado. Não é pecado. Nós <laughs> temos, inclusive, uma sonora, né? Com a delegada, com o delegado desse caso que prendeu o rapaz e a gente vai ouvir agora. Pode pôr. Na última quinta-feira, eu recebi informações de que ele não só estava foragido naquele estado, mas lá estava angariando é, outros indivíduos supostamente criminosos para integrar uma suposta facção criminosa própria, uma organização criminosa que ele queria é, chefiar e comandar aqui no estado de Goiás, razão pela qual eles cometeriam um crime contra uma instituição bancária, levantariam grande quantidade de dinheiro adquiririam armas de grosso calibre e retornariam para Goiânia para matar inúmeras pessoas, inclusive rivais. Na quinta-feira mesmo, eu determinei a criação de uma força-tarefa de investigação no encalço desse indivíduo. E aí, como sabíamos que a Rotan, especialmente seu setor de inteligência, já tinha informações também sobre o seu paradeiro, até porque ele havia ameaçado policiais, militares e civis recentemente, nós ac acabamos firmando essa parceria e acabamos localizando na região é, da cidade de Porto Nacional. Ué, o bichão é atrevido, né? Ele foi pra lá, queria montar a facção dele mesmo. Cresceu o olho, disse: não, eu vou ter a minha própria facção. Rapaz, se tivesse morrido, a gente podia falar que era de Covid. Pois é. Não ia dar nada. Não ia dar nada. Agora, Silvio, Dr. doutor Rio é um cara chique, né? Angariando com passas. <laughs> Tava juntando a tropa lá, juntando a malaiada para voltar para Goiás. E aí acabou preso, tá com Covid, Silvio. O homem tá doente. Foi lá pro Tocantins, pra Porto Nacional, convidou os amiguinhos. Aí o policial disse assim, ó. Você fugiu de lá com Covid, aí os outros olham pra isso. Quê? <laughs> você não contou pra nós! Saca, leão, é hein? Você é covarde! É covarde! Ah, ninguém quer pegar o vidrozinho, né? Não, ninguém quer ah, morrer, não.